vem, Devo. Cassiano, aqui é uma garrotada que eu tirei para experimentar uma nova safra de garrote da Cia JC, certo? São 41 garrotes, todos eles chucos, e eu costumo dizer o seguinte, que é onde o filho chora e a mãe não vê, você entendeu? Porque você pegar 40 garrotes, todos chucos, nunca vi um sedém, nunca vi uma corda americana, nunca vi um robô, um brete, nada, colocar dentro da arena, educar de brete, ver o lado que ele adapta melhor de pular, lado certo ou lado errado, eles não sabem nem o que fazer, você entendeu? Então essa parte de fazer garrote é muito complicado. De 40 garrote aí, vamos falar que se tirar 3, 4 maquinado, um garrote diferente, eu vou ficar muito contente, rapaz. E agora ela tá chegando no ponto que eu quero. Se Deus quiser, semana que vem, na outra semana, nós vamos começar a passar o robô nessa garrotada aqui, ó. E se Deus abençoar, vai dar tudo certo. Vamos ver se nós tiramos umas 4 figurinhas carimbadas aí desse lote de garrote. E aqui estão os touros que já passaram pelaquela parte, pelaquela etapa de garrote, certo? De treinamento, de educar, ver o lado que sai, lado certo, lado errado, o lado que ele adapta melhor. Aqui estão alguns touros que já passaram pelaquele processo. Só que não termina por aqui. Esses touros têm que ser levados para o rodeio, porque tem animais que pulam excepcional em casa e chega no rodeio e não tem um bom desempenho. Então o negócio é trabalhoso mesmo, a gente faz porque a gente é apaixonado e tem um sonho de revelar vários garrotes e vários touros para colocar no rodeio brasileiro aí. Mas o tempo é trabalhoso. Ele? Tá brincando? Deixa a bosta lá.
Você vai numa guarda no pintado aqui? Vai no dois? Aquele dia eu tava assim, ó. Eu fui puxar pro. Amarelinho que é o capão. Vai botar aí, rapaz. Pega aquela vez lá. Daniel. Tá pegando é medo pra nós. Então, tira aí, tira aí, tira aí, tira aí.